que é que tem? Nunca fui. Capeta! E agora eu tenho que voltar, não tem como, cara. Eu não consigo. Não, você consegue, eu não consigo não. Meu pneu é liso. Você não quer subir não? Você não quer tentar subir não? Pera aí, deixa eu voltar. Pera aí, passa por aqui. Pode ir, pode ir. Não, eu vou fazer a cidade lá,
Deita ela e vira, cara. Deita pra cá. Não, coloca o pé aqui. Solta, solta, solta a embreagem. Deixa eu morrer, deixa eu morrer. Agora deixa eu descer. Pode pegar sua moto lá. Ihá! Oi? Meu cartão tá cheio. Meu tá vazio, tá gravando? Ele vai cair. Hã? Ele vai cair. Cara, eu consegui subir até lá em cima, maluco. Consegui subir até lá em cima, até onde começou a pular, falei, não dá pra subir mais não. Ele vai cair. Ele é doente. Eu vou subir com a minha, tá? Não. É, deixa eu tentar subir com a CRF, cara. Aqui. Peraí.